Ninguém dá nada de graça. Duas equipes de muita qualidade prometendo jogão. Daqui a pouco a bola rola na EA Sports. Falamos diretamente do estádio Presidente Juan Domingo Perón, o cilindro de Avejaneda. Eu sou o Gustavo Villani, tenho aqui ao meu lado o comentarista Caio Ribeiro. Juntos, lado a lado, para levar a você todas as emoções. Caioba, falta pouco para o apito inicial, amigo. A expectativa é sempre de um grande jogo e eu espero que as equipes entrem motivadas. Na tela para você, escalado o time da casa. Time montado num 4-3-3. Caio, dois pontas abertos. Fala, amigo. Eu gosto desse esquema, Villani, principalmente quando os pontas jogam próximos à linha, né? Criando espaço na defesa adversária. Túnel do tempo. Copa do Mundo, 1954. A seleção brasileira não sabia o regulamento e foi pro vestiário achando que foi eliminada, Caio. Pode isso? Pode. Foi na primeira fase contra a Iugoslávia. O Brasil não sabia que o empate classificava os dois times. Jogadores e dirigentes saíram do jogo chateados, de cabeça baixa, sem saber que tinham passado de fase. Jogando fora de casa, tá na tela. O gaúcho Alisson no gol. Militão vai jogar com Marquinhos no miolo da defesa. Neymar será titular com Vinícius Júnior jogando aberto. E Gabriel Jesus fecha a escalação no ataque. Quero ver, apita o árbitro, começa o jogo, a bola começa a rolar, você é o nosso convidado. Vamos ver como se comportam as equipes nesses primeiros minutos. Enfiada perigosa, quero ver. Rapaz, impedimento marcado. Caio, a bola parecia boa. Impedimento milimétrico. Fizeram tudo certo. O passe, a corrida, foi por pouco. Fabinho, vai mal, perde a posse. Rodrigo De Paul. Gabriel Jesus tentou o passe, mas foi cortado. Paredes. O passe vem por cima. Dá até para alçar a bola. Defendeu, olha a sobra. Isola a bola, a chance era boa. Sofre a falta, o árbitro ligado no lance, aplica a vantagem. Villani, boa finalização já no comecinho. E uma boa defesa do goleiro para segurar o 0-0. Toque de bola no campo ofensivo, de lado, procurando uma brecha. Entrada limpa, precisa, retoma na boa.
Casemiro intercepta o passe, vai bem. Boa enfiada de bola. Passe perfeito, olha o perigo. Gol! Para tirar o zero do placar, tá 1-0. Eles encaixaram um contra-ataque muito rápido, a defesa estava desarrumada. E aí ele ficou de cara pro gol, não tinha como errar. Eu confirmo, placar 1-0. Otamendi, Lo Celso. Recuperação da bola, eles têm a posse. Vinícius Júnior. Vinícius Júnior. Cortou, vem pro meio. Corta a defesa. Boa leitura do lance. A vantagem não acontece, então o árbitro apita a falta. O árbitro chega, avisa, na próxima é pra cartão. Não pode reclamar, Vilani. Outro árbitro já teria dado cartão nesse lance. No travessão, tá em jogo. Pra fora, a cabeçada passa zunindo, quase, quase, Caioba. Pegou firme, de cabeça, tirou tinta do travessão. Lionel Messi. Lo Celso. Di Maria. Nicolás Tagliafico. Di Maria com ela. Giovanni Lo Celso. No puro tempo de reação, que defesa é essa, Caio? E de muito perto. Que milagre fez o goleiro agora, Vilani. Preferiu a bola curtinha. Nossa! Nem perto do gol, Caio. Ele bateu com muita força, mas faltou direcionar a bola. Faltou atenção, devolve a bola de graça. Preciso! Recupera na área de defesa. Glória, glória, recebe Jesus. Jogo parado, é falta. Já tem pressão pelo cartão. O árbitro chega, avisa, na próxima é pra cartão. Não pode reclamar, Vilani. Outro árbitro já teria dado cartão nesse lance. A falta bem demais, não deixa a menor chance de defesa. Vilani, isso é... Repetição, é treinamento. Você tem que ter muita dedicação para chegar nesse nível. EA Sports informa, 2-0 no placar. Messi puxa o ataque, o olho nele.
Pode sair, bola cruzada. Deixa a marcação para trás. É pênalti! Arbitragem ligada, marca penalidade. E ele ainda sai no lucro porque não vem cartão. O juiz aliviou nessa, mas o lance era claro, pênalti indiscutível. Quem sabe para diminuir? Partiu! Gol! Frio! Ele joga em tranquilidade pro goleiro e toca no fundo do gol. Foi uma bela cobrança, Vilani. Ele joga o goleiro para um lado e a bola para o outro. Pênalti assim não é por acaso. É treinamento e tranquilidade na hora da batida. Dois a um no placar e a bola volta a rolar. Lo Celso avança bem, ganha campo, rebate o goleiro, atenção, tem sobra, afasta o perigo, ele tira. O time veio jogar fora de casa e não está se impondo na posse de bola, mas essa posse menor não significa menos volume de jogo. O time soube ficar na frente e isso é o que vale de verdade. Interceptado, era bom o lance. Boa enfiada de bola. Perdeu! Que chance, Caio! Era a bola do empate, Vilani. Não pode perder uma oportunidade dessas, vai fazer falta. Neymar, dividida limpa. Messi com liberdade na ponta do jeito que ele gosta. É agora, bateu, perdeu. Tenta o chute colocado de pertinho. A bola até passou perto, mas dessa distância tinha que ter feito o gol. Neymar. Neymar com ela. Corta, vai pra cima, vai pelo meio. No travessão, tá viva. Paredes. Lo Celso. Di Maria. Desvia a zaga, fecha o cruzamento. Tivemos 3 gols até aqui, apita o árbitro final do primeiro tempo. 2 a 1 no placar. Neymar Júnior gastando a bola, que belo primeiro tempo, Caio. Ele tá bem demais no jogo, Vilani. E só não tá se lamentando mais por aquela bola na trave, porque conseguiu marcar o dele e o time foi para o vestiário em vantagem. Apita o árbitro, vamos para o segundo tempo. Bora pro jogo. Di Maria. Nicolás Tagliafico. A defesa fechada, faz um muro, não tem outro jeito, por isso eles tocam para achar um espaço. Vem escanteio, chance de empatar. Não tá fácil de sair o gol de empate. Esse escanteio pode ser uma boa chance. A torcida acordou. Veio o escanteio curto. Lo Celso.
Tirou, ela foi pela linha de fundo, é escanteio. Olha na tela da EA Sports, um gol de novo para você. Cobrança indefensável, o pênalti foi batido de peito de pé no cantinho esquerdo. Bateu o escanteio curto. Intercepta na área o passe. Corta a defesa. Messi. Lautaro Martínez. Messi recebe. Boa, boa. Desta vez a bola não entra. Caio, saiu a defesa. E tinha a oportunidade de marcar. Seria o segundo gol hoje. Tem alteração na etapa final. Estão atrás, querem a reação. Vamos ver. Atenção, escanteio na área. Pegou, vem rebote. Perdeu. Bateu mal, tentou finalizar sem ângulo e não foi feliz, Caio. Era uma conclusão difícil e a bola acabou indo muito longe do gol, sem perigo para o goleiro. Vilani, não é só por essa quantidade de finalizações aí na tela, como também pela qualidade da criação de jogadas. Eles já deveriam ter empatado ou até passado à frente no placar. Só tá faltando o gol. Eles vão chegando no ataque. E eles perdem a bola no meio do caminho. Sobra campo, vem o contra-ataque. Vem com a bola no pé. Que lance, olha o empate. Defendeu, a bola tá viva. Lucas Paquetá. Di Maria. Gomes recebe. A marcação dá o bote, toca pela linha lateral, é arremesso. Sobe a placa, tem substituição. Di Maria com ela. Di Maria. Agüero com ela. Gomes. A queima-roupa. Ele pegou. Que reflexo, Caio. E foi mérito do goleiro mesmo. Vilani, essa bola ia entrar. Bateu curtinho, ali mesmo no canto. Pega o goleiro sem. Sensacional, que tempo de reação, Caio. Ele pega demais, Vilani. A bola veio de muito perto e ele quase não teve tempo de reagir. Intercepta a bola ainda com perigo. Vai ganhando o campo. Gol! Ele soltou o míssil de muito longe, Caio. Pegou bem demais na bola. Ela foi com o endereço certo e morreu lá dentro. Foi um chutaço, Vilani, mas o goleiro também deu mole. Não dá pra aceitar um gol de tão longe assim. Placa levantada, o técnico decide mudar a equipe. Dois a dois, tudo igual de novo. Descem, ganham campo. Felipe Coutinho.
Tagliafico. Chega firme, limpo e tira. Dali, dá até para cruzar. Neymar. Ele foi para dentro. Gol! Adivinha! O segundo tá olhando firme pro hat-trick. Será? Considerando as circunstâncias do jogo, foi um gol meio achado. O time estava sendo completamente dominado. Tem alteração, o time está ganhando e coloca um jogador descansado para controlar o jogo. Três a dois no placar, a bola volta a rolar. Messi perdeu a bola. Di Maria. Chegou pro gol. Falta e dá até para bater direto pro gol. Daqui dá para ele tentar o empate batendo direto. Alteração para injetar ânimo no time. No segundo tempo, falta pouco. Toca na trave e vai para fora. Quase, quase linda cobrança, Caio. Cobrança cheia de veneno. Foi por pouco. Felipe Coutinho. Bola no Antony. Passe interceptado. Boa leitura de jogo. Gomes. Puxando o ataque na tentativa do empate no finalzinho do jogo. Não deu ataque. Eles perderam a bola. Cara a cara para empatar. Jogo! Que vibração! Que fim de jogo é esse? Tá tudo igual no placar. E ainda não acabou. Vão aproveitar o embalo. Pode até sair a virada, hein? Tudo igual de novo, 3-3. Desce para o ataque, o jogo está empatado, o árbitro já olha para o cronômetro. O ataque era, parecia bom, eles perdem a bola. Boa bola enfiada. Messi. Chega para desarmar na área. Dá para ouvir que a torcida não gostou da decisão da arbitragem, Vilani. Estão revoltados. Neymar com ela. Defendeu o goleiro. Parecia inalcançável, ele foi buscar. Bateu no meio da área. Com tranquilidade, faz a defesa.
Os torcedores se agitam com a recuperação da bola. Querem ver o time tirar o empate do placar nesse final de jogo. Voltou ao lance, marcou. Falta. Bateu direto para a área. Tenta afastar o cruzamento, a bola ainda está viva. Bartella ganha campo, puxa o ataque, pode ser o último para tentar a vitória. Gol! Falta pouco, difícil esperar uma reação agora. Tudo começa com a roubada de bola e a boa armação do contra-ataque. E depois veio um cabeceio de quem sabia o que estava fazendo. Belo gol. Deu pra conta, terminou com vitória fora de casa. E venceram no detalhe, Vilani. Bela vitória de um jogo super disputado. Muito bem jogado. Neymar em dia de Neymar. Caio Ribeiro, quero te ouvir. Claro que eu vou elogiar a atuação dele, Vilani. Foram dois gols e uma grande partida nessa vitória. Comeu a bola hoje. Quero ver, apita o árbitro.